Hoje já conhecemos dois campeões, o campeão da categoria Tuk Tuk, o Sérgio Carminati, e o Pardal, que abraçou o título da categoria Cavalo Mecânico. Ele é até 1520. Aí nós temos o caminhão Salvaro ali também, né? É o Michael, né? Michael Salvaro também está ali. Michael Salvaro também com o Cavalo Mecânico Branco aqui na pista número 1. Na pista número 2, é Rui Gobi. Rui Gobi com o Cavalo Mecânico Azul, Preto e Branco. É tricolora. Tricolor aí. O Gobi, portanto, com o Cavalo Mecânico Azul, Preto e Branco, vai correr amanhã, a exemplo do Michael Salvaro. Eles também serão atração amanhã em várias categorias, em dezenas de provas que irão acontecer a partir de 9 horas da manhã. Amanhã, a primeira prova acontece às 9 horas da manhã. 9 da manhã, largaram. Largaram em mais uma sessão de treinos por aqui. E lá vai o Michael Salvaro, vai acelerando mais o Michael Salvaro, o Gobi vai ficando para trás, hein? O Gobi ficou para trás, o Gobi não acelerou mais, o Gobi ficou para trás, foi acelerando, vai embora, portanto o Salvaro já disparou, o Salvaro parou o Gobi, deve ter tido algum problema aqui, possivelmente ele já largou muito, muito devagar, e aí tem algum problema, agora voltou a jorrar fumaça negra ali no seu caminhão. Ele está recuperado, está indo agora. O importante é que ele vai competir amanhã. Amanhã ele vai para a briga. Amanhã ele vai para a briga, portanto, com provas sensacionais, com pegas excepcionais na vigência. Vai tentar brincar ali, caminhões do Palmeiras. Como eu falei nas cores ali no azul, preto e branco, já teve torcedor que já mostrou a faixa assim, né? É torcedor do Grêmio, no mínimo, né? É, provavelmente. Parou nas cores do Grêmio ali no tricolor, enquanto o torcedor do Garoto já mostrou, né? Torcedor do Grêmio, aquele negócio todo. Tem colorado aí também, né? Há outro gremista, tem flamenguista, né? É importante que tem torcedor de várias equipes do Brasil aí, né? É, já vi que tem a baiana também. Então, povo amado, amanhã nós temos categoria Força Livre. Nós vamos ter também categoria Especial e também categoria 489 horas com pontualidade. Na pista número 1, nós temos ainda ali nosso amigo Carriola da cidade de Orleans. Na pista 2, é Rodrigo Helva, que está agora experimentando seu caminhão numeral 55. Rodrigo Helva, que é o jacaré laranja, já vai disparando e jogando areia para frente. Na verdade, é só confete para a festa de amanhã, meu povo amado. Já vai ficando para trás nosso amigo Carriola. Carriola da Santo Governo do Estado de Santa Catarina, IDAP, Eldorado Caminhões, o caminhão mais vendido da Europa, meu povo. Aguardando o Rodrigo Helva e aguardando aí também o nosso amigo Carriola. Na pista número 1, nós temos lá nosso amigo Bruno, da cidade de Porto Alegre, e um Fontanella da cidade da Urbia. Agora sim, já vai subir da pressão, vai ficando para trás o bode Fontanella. E o nosso amigo Bruno, você sabe que conversa no seu bode, dentro do seu espelho. Vai vendo que o seu bode Fontanella tem uma entrada demais ali. Vai tomando de conta a bunda e não quer saber de papo, não. Já vai ligando para a dona Igreja preparar a marmita, que agora deu para mim. Agora dessa vez, irá então chegando Bruno, que terra para mais da cidade do Porto Alegre. E promete muito, com dezenas de provas, dezenas de largadas nas três categorias: cavalo de até 480, também na categoria especial e na Força Livre, na 25ª edição da arrancada de caminhões. Daí o caminhão verde e branco, cavalo mecânico preparado, verde e branco, do Ramires Fontana. E aguarda a sua vez por ali, né? E na pista nós temos aí um cavalo mecânico, um jacaré preto e amarelo, Daniel Lovato, que é lá do estado do Paraná, e ainda o Danilo Lamini, né, dos Transportes Itália, né, o Danilo Lamini. Daí o cavalo mecânico dele é outro jacaré, um jacaré laranja.
É, também mostrando a sua força aqui na arrancada. Brincadeira, os dois largaram. Largaram o Paranaense e também o Danilo Lamini. Larga na frente o Danilo Lamini, vai acelerando mais o Lamini, vai embora o Lamini. Vai disparando. Já passou, já cruzou a linha de chegada. É rapidíssimo. É caminhão preparado, meu amigo. Você vai ter inúmeros caminhões, os senhores terão inúmeros caminhões amanhã preparados em busca de vitórias, em busca do melhor na 25ª arrancada de caminhões do Balneário Arroio do Silva. Um evento com a marca da Prefeitura Municipal do Balneário Arroio do Silva. Organização Gálatas Mídias e Agência Oficial Aspecto Comunicação, Patrocínio Santur, Governo do Estado de Santa Catarina e Eldorado Caminhões. A revenda nos caminhões TAF, os caminhões mais vendidos da Europa. Beleza, então. Tá aí as duas máquinas. Ramires vai no caminhão verde. Ramires vai no caminhão verde e o Aramis Taborba, então, no caminhão amarelo ali de cheiro, né? Pode usar aí suas máquinas digitais, seus celulares, registrar essa largada. Estamos só aguardando aí os dois jacaré retornar. Lembrando, mandar um abraço aí ao secretário de obras, Carlos Scarcianella, essa fera, né? De mangas arregaçadas, sempre junto com a gente. Grande abraço, não só ao Carlos, sim, mas todo o pessoal da Secretaria de Obras. E atenção, Chaves, utilidade pública, o seu Volney Luiz Bareta. É o seu Volney, né? O seu Volney Luiz Bareta perdeu a sua carteira com todos os documentos. Contatos, então, quem achou a carteira do seu Volney Luiz Bareta, está preocupado, né? Não é para menos, contato pelo telefone 9975-8985. 9975-8985. Ou nos postos oficiais aqui da 25ª arrancada de caminhões do Balneário Arroio do Silva. Alô, meu amigo Ademir. É, Ademir, está aqui presente. O Ademir está aqui presente na arrancada de caminhões, meu amigo. Grande abraço. Vem prestigiar a 25ª arrancada de caminhões do Balneário Arroio do Silva. Simbora, então. Beleza. Mano. Opa! E agora sim. Já se mandou. O bicho vai pegando. Sensacional, hein? E lado a lado aí, dois caminhões aí. Olha, mandando meu balança pra cá, balança pra lá, Ramires. Opa! Tá tudo certo, tudo bem. Informação, pessoal da FAUESC, provas classificatórias, cavalo mecânico até 480. Depois nós temos categoria especial e depois vamos ter e fechar com chave de ouro, categoria força livre. Hoje ainda à noite nós temos show com Léo Júnior e Bruno. Vamos ter também show com Patrick Salles.